meu povo, essa é nossa. Beleza, vamos mostrar como é que se faz. Olá. E aí? Os adversários atacarão em 30 segundos. Me poupe pela luta. Cheia de potencial. Medicina só. Olha só essa belezura. 5, 4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Eu cerrei o seu escudo. Detenha a carga. Isso aqui vai te botar pra cima. Barreira ativada. Aumenta só aí. Volta a luta! Foco!
Acompanhem a batida. Cara, isso é muito irado. Estão sentindo?
Jogada da partida. Pede pra nerfar, noob!